gostaria de dizer para vocês que é uma imensa gratidão estar aqui no Rio. Pela primeira vez, eu nunca tinha cantado aqui no Rio de Janeiro. Todo mundo sempre falou que o público daqui do Rio era maravilhoso. E eu gostaria de falar para vocês cariocas, que eu não sei se vocês sabem, mas para mim esse momento é um momento especial. Porque eu morei no Rio, passei a minha infância, morei 10 anos aqui no Rio de Janeiro. Então, sou parte carioca também! Eu gostaria de dizer para vocês que esse é um momento especial para a banda inteira. Obrigado, coração. Queria dizer que se tudo está acontecendo com tanta alegria, tanta satisfação, essas coisas que estão rolando, o lance do disco de ouro, que a gente ontem ganhou o disco de ouro em São Paulo, provando que o heavy metal está mais vivo do que nunca! Hey! E a gente queria agradecer a todos vocês, porque se tudo isso está acontecendo, é somente por causa de vocês! A gente tocou Nova Era, em seguida Acid Rain, mas o trabalho novo Rebirth. E agora, Heroes of Sound! See the light, nothing to see. We'll be right back.
foi que o Angra ficou parado, se sai um, sai outro e outro, e de repente acabar e desencanar de vez ou não? Ixi, Maria. Parar com o... tudo passou pela cabeça, né? Minha e do Rafael, assim, né? E, lógico, a gente pensou que talvez o Angra acabasse e tal, mas eu acho que os fãs deram muito incentivo pra gente em continuar nessa... O pessoal mesmo falava do Edu, né? Falava do Felipe, do Aquiles, e quando os fãs souberam que eles estavam na banda também, eles deram, falaram, ah, essa banda vai ficar até mais legal e tal, então deram muito apoio e por isso a gente seguiu em frente, né? Mas teve aquele período que a gente estava meio em dúvida, assim, mas com certeza parar de tocar ou parar de tocar no tal, isso que nunca ia acontecer. Vocês ficaram parados sem o Angra, que é um ano? Sem gravar, assim, na atividade. Sem fazer show e tal, 2 anos, né? 2 anos. Mas a gente não parou realmente. Um disco e outro 2 anos, mas assim, da fase mesmo foi uns 7 meses, né? Peraí, temos aqui o nosso produtor que vai fazer uma pergunta. Ah, bom. Fala aí, Rogério. Eu tô vendo que vocês estão num astral, assim, incomum, assim. Tá fazendo piada o tempo todo e brincando. Talvez isso tenha faltado na antiga formação do Angra. Esse astral que a gente tá vivendo, eu acho que nunca a banda viveu. Nunca. A gravação foi a gravação assim, que eu mais tive prazer mesmo de fazer. A gente teve bastante envolvimento no trabalho, né? Desde o começo, eu e o Kiko, a gente começou a reconstruir a banda mesmo. Não só encontrar os novos integrantes e fazer as músicas e tal, mas reestruturar a banda, fazer ela viver, reconquistar a confiança do público, reconquistar a confiança das gravadoras, da mídia e tudo mais, entendeu? Realmente encontrar pessoas que tivessem talento e a altura da qualidade que a gente tem, que estava sempre oferecendo. E aí a felicidade, depois que os problemas foram os nós foram desatando, a felicidade total, né? Porque a gente passou maus momentos, assim, justamente como ela estava falando, sem saber se a gente ia ter condições de continuar, porque o problema era encontrar pessoas que fossem fazer a gente reconquistar. Se a gente não tivesse encontrado eles três, a gente ia estar... Eu vou chorar. Obrigado, cara. É verdade. Conta agora. Vai. Então, enquanto isso, Aquiles. Oi. Você tá ainda tá no fundo aí, no poço? Tá no aquário. Tá no aquário? Você saiu da África do Sul quando que você veio parar aqui no Brasil? Eu vim de lá com 5 anos. Então não tem graça. Mas ele é lá de Pelotas. Mas ele veio com aquele outros. Mas ele foi com aquele outro. Ele veio com sozinho. Namorava a menina que tinha as argolas no pescoço. A mãe dele. Até semana passada ele tava com um moço no nariz. Mas até hoje... A gente me pergunta se eu corria pelado lá no... Tipo caçava leão. Mas ele usa até hoje aquelas tanguinhas de tigresa. Mas só no show isso. No show é no meio acústico, eu tô completamente vestido. Então, teu bicho de estimação é uma zebra, não? Não, é uma taquinha. Bom, né? Mas é apartamento, não dá pra ser zebra. Tá, foi nada. Vamos aí fazer mais uma musiquinha. Thank you.
Thank you.
motherfucker. Hã? Bate a cabeça. Quanta mulher legal no quarto, tu. E aí, galera, amanhã com vocês. Uau! Angra! Aí, pode bordo, pode bordo! Beleza, um abraço para a galera de Mococa aí que tá assistindo a gente aqui no TV Aquiles. TV Joselito, o homem que não Joselito, sabe Joselito, TV Joselito. Já. E aí, beleza? Galera, vai passar. Eu tô aqui em Blumenau, na TV Priester. Vai pra isso aqui, vai direto lá para Mococa, amanhã no Jornal do Almoço. É louco. O Rafael não quis vir aqui porque ele sabia que ia jogar no meio, cara.
pessoa, um grande amigo nosso, que aceitou entrar nessa jornada. Nos teclados, Fábio Laguna! Isso aí, queria também, podia deixar de ser. Só apresentar esse amigo nosso, cada dia que passa, cada show que passa, prova que a escolha foi certa, a escolha foi perfeita. Isso aí, a nova voz do Angra, Eduardo Falaschi. A música foi uma das primeiras que vocês bolaram aí depois dessa nova formação, Rebirth, Renascimento. Isso, foi. Tem tudo a ver com uma música que até surgiu meio assim, super espontânea, né? Foi meio que como a gente tocou aqui, assim, tava aí o Rafael, a gente começou a tocar e a música saiu praticamente na hora, assim. Coisa de rara de acontecer, né? Beleza, é. Mostra que vocês dois são sempre ligados, né? Desde o início da banda, a dupla aí. Com certeza. Tem com até cameraman aqui, beleza. Cameraman. Caras, vamos então rolar aqui as músicas de vocês, né? Não vou nem dizer o que é, a gente só confere, depois a gente fala o que rolou. Uhum. Essa aqui foi pedido do Edu, né? Ok. Essa aqui do Aquiles. Isso. E essa aqui do Felipe. Faltou a minha, né? É. Quem tu quer? Não, você não tem direito à escolha. Eu ia falar que é do meu grande amigo, não sei se vocês vão ter aí, do Frank Solari. Claro que tem. O Círculo Mágico. Isso. O Círculo Mágico. Então tá, a gente começa com essa aqui do Edu. O Círculo Mágico? E aí galera, aqui é o pessoal do Angra, eu sou o Edu Falaschi, vocal. Felipe Androli, baixo. Aquiles Blister, batera. Kiko Loureiro, guitarra. E você está ouvindo o... Arrasa Quarteirão! Arrasa Quarteirão! Arrasa Quarteirão! Obrigado galera, de coração mesmo, obrigado. São vocês que fazem tudo acontecer, sem vocês nós não somos nada. E pra continuar essa festa, a gente vai tocar mais uma música do disco novo. A faixa título, Dream Burns! Oh,
Essas são as que estão aqui. Muito boas, cara. Mas tá tudo isso no site ou não? Essa aqui tá estranha. Essa daí fica olhando com essa cara feia assim, cara. Tem que ser assim pra ficar... Ah, mas fica muito ruim, cara. Que nada, minha boca, o
Puta, tava... Você esqueceu o 10 aqui, agora... Vai lá, Rafael. Segundo. É tua vez. Quando os caras acabando... Segunda. E o imã lá no fundo, e o imã no fundo. Deu o imã. O imã no fundo. E a guitarra? Não, assim, ó. Aqui é outro cabelo. Aí vai, aqui vai ficar, aí cola. Imã puxa de novo. Aí vem pra cá, cola. Então, três movimentos básicos. Yeah.
Yeah.